Meu nome é Arthur Carreiras Romano, eu sou assistente de produção na área de TV. E minha expectativa para o fim de semana é ter um procurar dentro de mim, que eu ainda não achei, ter um conhecimento melhor sobre mim. Bom, gente, o curso foi sensacional, foi espetacular. Você se conhece melhor, você tem um autoconhecimento. Eu super recomendo o curso. Vale a pena, o final é extraordinário, sem palavras. E só isso que eu tenho a dizer, não tenho palavras.